Olá, meus amigos. Vim aqui colocar mais uma informação técnica para vocês aqui, tá? Chery Cielo. Esse veículo aqui eu já gravei 2 vídeos. Vou colocar um na sequência do outro aí, para estar ajudando o pessoal que faz a reparação, tá? Esse veículo aqui, o que me chamou minha atenção aqui também, tá? Os outros itens que eu já fiz, né? Aqui, como vocês podem ver, ó, esse carro aí tá com quase 109 mil. Vamos colocar aí, arredondado aí. Vamos arredondar a quilometragem, 109 mil, ó. Tá com a luz do ABS acesa, o cliente já sabe, já passei para ele o que tem que fazer, né? E já foi feita a troca dos serviços aí, troca da mangueira, enfim, troca do radiador também. Deixa eu abrir aqui, ó. Para quem não assistiu aí, vem acompanhar aí. Para quem não sabe aí, não acompanhou o que eu tenho colocado, troquei o reservatório, troquei o radiador desse carro, né? Troquei a mangueira superior, troquei a mangueira da direção também, né? Esse carro aqui vai ser, eu já falei pro cliente, vai ser entregue para ele, né? Passei para ele também que tem mais coisas para fazer no carro. Ventoinha funcionando certinho, ó. Deixei o nível baixo ali para explicar para vocês através da temperatura que fica acesa aqui, tá? Agora o nível da água tá certo, tá? O cliente, como eu não podia rodar com esse carro aqui, não tava podendo rodar com o carro, o cliente falou que tinha um barulho na traseira, né? Aí eu tô verificando o barulho nessa traseira aqui. O que acontece? Esse carro tá com 108 mil, né? Quase 110, vamos colocar aí uns 110 aí, vai. Tudo pra mais ou pra menos aí. E o problema tem, né? Tá presente. Eu dei uma volta nesse veículo aqui. Tá com um barulho na traseira aqui, infernal aqui, né? Vou mostrar pra vocês aqui na onde tá o barulho desse carro aqui. Porque todo mundo que tem Cielo, Chery Cielo, né, reclama de barulho na traseira, na dianteira, né? Esse carro já tem bem fraco a caixa de direção dele, né? Bem fraco. E tem um caixa desmontado aqui de direção, completamente desmontado aqui. Depois eu vou gravar um vídeo pra vocês aí com o tempo. Esse carro aqui foi trocada a bandeja, tá? Colocaram uma bucha resistente aqui, tá? Na bandeja. Não foi eu que fiz o serviço, mas quem fez aqui tá perfeito o serviço, né? Aqui também foi trocada também, né? Foi trocada também aqui. Eu relatei na época também, na época não, né? No dia aí que eu fiz o serviço, eu coloquei o vídeo, né? Que foi trocada a correia dentada, foi feito o cabeçote desse carro, né? Aí esqueceram aqui também de apertar. Tava tudo cheio de óleo aqui, ó. Eu tirei o máximo que deu pra tirar aqui, né? Esqueceram de apertar esse parafuso aqui, ó. Não apertaram, tava soltinho. Eu já fiz motor por causa desse parafuso aqui, ó. Por que eu explico assim dessa forma? Esse parafuso aqui é onde vai a ferramenta, essa ferramenta aqui para travar o virabrequim. É esse parafuso aqui, ó. Ele vai aqui, ó, rosqueado, né? Para travar o virabrequim. Esse furo aqui, ele entra dentro do virabrequim, né? Já é projetado para isso. Então o que acontece? Trocaram a correia dentada, foi feito o cabeçote, né? E esse aqui tava soltinho. Eu já fiz motor aqui. Por que acontece? Quando esse aqui tá solto, o óleo todinho do motor vaza por aqui. Ou seja, tava vazando óleo por aqui, ó. O cliente até falou, pô, mas será que é o retentor do volante, o retentor traseiro, do câmbio? Aí eu falei pra ele, ó, tem que verificar, né? Mas aí, quando eu vi de imediato, aqui tava solto o parafuso, né? Então tem que tomar muito cuidado aí, quando troca a correia dentada ou faz o cabeçote, tem que pôr o parafuso, depois que finalizar, apertar, né? Muitas das vezes aqui eu até faço um lacre aqui, né? Com a cola. Porque se deixar solto isso aí, vaza óleo, né? Vaza o óleo do motor, mas vaza legal. É como se tivesse sem um filtro de óleo, você dá partida sem um filtro de óleo. Só para ter mais ou menos uma base aí, né? O pessoal que faz reparação aí, técnica aí, sabe do que eu tô falando aqui. Mesma coisa, você coloca o óleo no motor, né? Coloca o óleo no motor aqui, troca o óleo, coloca o óleo no motor completo e dá partida sem um filtro aqui. É dessa proporção o vazamento. Então eu já fiz motor, já fiz 2 motores aqui por causa desse parafuso aqui, ó. O cliente rodar na rodovia, né? Fazer a manutenção e o parafuso solto, né? O cliente, claro que acende a luz do painel, né? Mas tem nem todo mundo que tá esperto ali no painel ali, né? Porque a luz do óleo acende, né? Baixou o nível, a luz do óleo acende, né?
Se a luz do óleo não acender, o problema está na cebolinha ou o problema está na parte elétrica do carro. Mas acende, tá? Então fica a dica aí, ó. Parte traseira aqui, ó. O barulho traseiro aqui, eu quero mostrar pra vocês esse aqui, ó. Aqui tá montado, tá? Esses amortecedores aqui tem que trocar, tá? A primeira coisa quando o pessoal pega barulho na traseira do Cielo, a primeira coisa que eles fazem direto é trocar amortecedor, tá? Muitas das vezes troca amortecedor não resolve, tá? Porque o problema tá presente ainda, né? Esses amortecedores aqui dá muito problema de chicotear, né? A traseira chicoteia. Chicoteada, eu vou explicar para vocês o que apresenta. Que a pressão do amortecedor fica muito, né? Fica muito. Ele acaba trabalhando acima da pressão, né? Ou ele perde a pressão completamente. Eu já peguei vários aqui, né? Cada caso é um caso, tá? Tem que deixar bem claro para vocês aí que cada caso é um caso, né? Não que todos os carros vai dar esse problema, né? Cada caso é um caso. Esse aqui vai ter que trocar o amortecedor, tá? A durabilidade do seu amortecedor aqui é 40 mil, tá? Tanto dianteiro como traseiro é 40 mil, tá? No manual, 40 mil quilômetros rodados. Só que hoje as pessoas trocam quando estoura, né? Usa até acabar, mas tem a durabilidade. Cada fabricante trabalha com a sua quilometragem, né? Tem veículo que trabalha com 30 mil, tem veículo que trabalha com 50 mil. Tem fabricante, né? Tem veículos aí, né? Esse carro aqui, ó, já tá com problema na parte traseira aqui, ó. Desgaste de pneu na parte traseira também, ó. Você pode observar que tá desgaste aqui, ó. Pode ser que esteja com problema na parte de desgaste na parte traseira ou na dianteira, né? Teve problema na dianteira, jogou para trás e tá rodando aqui, ó. Mas esse carro aqui tem cambagem também, tá? Aquele parafuso lá de cima lá, ó. Ele tem um ângulo de cambagem, de inclinação da roda. Aqui em cima aqui, ó. Tem um grau aqui, ó. Tá? Então tem que se atentar com isso aí, ó. Tem que se atentar a isso aí. Muitas pessoas, trocou o pneu, vamos seguir a vida. Faz o balanceamento da roda, né? Faz o balanceamento da roda, que é isso aqui, ó. Troca o pneu, faz o balanceamento da roda, né? Faz o alinhamento dianteiro, né? Esquece de ver a parte traseira. Então fica a dica para vocês aí, ó. O pessoal que faz a reparação aí, até mesmo aí os mecânicos, até mesmo a informação é para o dono do carro, né? Então a questão aqui, ó, como vocês podem ver aqui, ó, para não fugir do assunto, a regulagem da cambagem é aqui, tá? Da inclinação da roda, nesse varão de cima aqui, ó, um varão de cima, tá? E tem também na parte de baixo da bandeja aqui também, ó. Aí, ó. Parte de baixo da bandeja também aqui, ó. Ó. Tem um ângulo aqui também, ó. Então funciona na parte interna, né? Inferior e superior lá, ó. Para regular a cambagem traseira. Então não adianta trocar só pneu, tá, pessoal? Não adianta. E outro alerta também, né? Também não adianta você pôr pneu, trocar pneu, fazer balanceamento e cambagem traseira se as buchas estiverem estouradas, né? Esse carro aqui dá muito problema nessa bucha de cima aqui, ó. Esse carro aqui tá praticamente, você anda com o carro, parece que a suspensão vai cair nesse veículo aqui. Então aqui, ó, que mais danifica nesse carro aqui, a bucha que mais danifica é essa do facão aí, ó. Isso aqui, ó, essa bucha aqui, ó, superior aqui, ó. Uns falam travessa, uns falam braço superior. Enfim, essa aqui, ó. Essa é de cima aqui, ó. Esse lado aqui tá estourado. Eu não tenho como mostrar pra vocês perfeitamente aqui, né? Porque tem que desmontar. O cliente não vai fazer agora esse serviço aqui. Desse lado aqui é a mesma coisa, tá? Tem cambagem inferior e superior. Aqui, ó. Superior aqui, ó. Então são 4 pontos, tá? Os dois de cima, aqui, ó, lado direito e lado esquerdo, tá? Lado esquerdo. O lado esquerdo aqui, ó, e lado direito, ó. Os dois tem regulagem, tá? Então tem que se atentar com isso aí. Esse carro aqui vai ter que ser feito a troca das buchas da barra estabilizadora, tá? Porém tá calçada aqui já também, ó. Já fizeram um jeitinho brasileiro aqui, ó. Calçaram aqui atrás, ó. Deram um pouco de pressão, porque esse carro trabalha com uma abraçadeira aqui, ó. E a outra aqui. Aqui calçaram também, ó, com uma chapa de ferro, ó.
com a chapa de ferro e aqui com a chapa de plástico. Não sei se o cliente tem esse carro aqui há muito tempo, né? Esse carro está com problema no sensor do ABS, vai ser trocado também. Vou passar para ele, vai ser trocado. As bieletas traseiras vai ser trocada também, lado esquerdo e lado direito, tá? E vou baixar o carro aqui para mostrar para vocês aqui. Então, o barulho do carro é essa bucha aqui superior aqui, ó. Aqui dá pra ver melhor, ó. Tá vendo? Essa travessa aqui, ó. Pega na parte da manga de eixo aqui, ó. E vai pro quadro lá, ó. Vai pro quadro lá. Isso aqui tá estourado, ó. Tem até a marca aí, ó. Estouradíssima. Esse carro tá com barulho aqui nessa bucha aqui, ó. Eu já peguei casos aqui de o cliente trocar, mandar o conjunto completo de bucha pra mim, e eu trocar só essa bucha aqui, ó, de cima aqui, e resolver o problema, né? Que eu deixo bem claro aí pro pessoal, né? Claro, quem quer também, né? Toda a opinião que eu dou aqui, a sugestão que eu dou aqui é que cada cabeça pensa de uma forma, né? Então a opinião que eu dou aqui, quando eu pego esses carros aqui para fazer esse tipo de serviço aqui, eu falo pro cliente comprar a bucha original, porque a bucha original ela tem mais durabilidade. Isso aqui, tudo que vocês estão vendo aqui é original, né? Você pode ver que o carro é 2012, está com 108 mil. Então essa quilometragem que está o carro é essa quilometragem que durou a bucha. Então eu vou passar para o cliente aqui que tem que trocar, né? Vou prevalecer a bucha aqui original, né? Vou passar para ele. Se ele quiser comprar em outro lugar aí, fica o critério dele, né? Quem vai dar garantia para ele, de onde que ele comprar, vai ser o fabricante lá. Então, enfim, deu problema novamente, eu vou cobrar novamente dele, né? Porque tem muitas buchas que o pessoal estão fazendo aí, desses carros aqui, sem matéria-prima de qualidade. Eu deixo essa dica aqui, né? Claro, né? Cada cliente trabalha com uma peça no carro. E não estou aqui para trabalhar só no que o cliente quer fazer, né? Mas eu recomendo fazer dessa forma, né? Porque aqui, esse carro tem 16 buchas na parte traseira, né? Tem um pouco mais de 16, né? Porque se você for contar aqui, ó, duas da bandeja, né? Duas do braço aqui, duas da parte inferior aqui, são 6, né? 7, né? 8, 9, vamos colocar 20 buchas aí na parte traseira, se for para trocar tudo, né? Assim, contando rápido, né? Então, fica a dica aí. Esse aqui eu vou passar para o cliente trocar só essa aqui de cima, que o restante tá original, não adianta eu ficar colocando coisa que tá boa, né? Eu trabalho aqui em cima do que tá ruim. Do que tá bom, não tem como trocar. Claro, se ele quiser trocar tudo, a gente troca tudo. Vai trocar o amortecedor também, os batentes do amortecedor superior e inferior, né? E mola também, se quiser trocar, troca também, troca tudo, né? Troca a lona traseira do freio traseiro aqui também, porque esse aqui trabalha, as pastilhas trabalham com o freio do pé, e na parte interna trabalha com lona, né? Trabalha com um sistema de sapata para fazer o freio de mão, né? Já expliquei isso aqui no canal aí, já tem vídeo aí, então não vou explicar novamente, porque não precisa, não tem necessidade. Então é isso aí, pessoal. Pegou um barulho na parte traseira desses veículos aqui, na parte traseira que eu tô falando, tá? Verifica essa bucha aqui, ó, superior aqui, que dá muito problema essa bucha aqui, ó. O que mais troca nesse carro aqui é essas buchas aqui, né? O pessoal que faz a reparação aí, e vamos seguir a vida adiante aí. Tá ok? Abraço a todos aí. Deus abençoe vocês aí.